dos anos 2000. Você brilha nos clipes, assim, sensacionais. E esse aqui é um que seus fãs amam. Eita. Veja só. Essa gente, quando eu filmei o primeiro clipe, você não sentiu muito cansaço? A gente dançando aqui. É aqui no ritmo. Cara, eu quase morri. Começou às 7 da manhã, terminou nas 7 da manhã no outro dia. Eu falei, caracoles, como que é cansativo esse troço? Eu posso descer da nave? Era o seu primeiro clipe da vida? Foi o primeiro clipe da vida. Eu tô dançando ainda. Será que foi mesmo? Será que não foi? Não, clipe foi o primeiro cansativo. Clipe. Cara, esse clipe foi muito gostoso. E foi muito gostoso esse clipe? Foi, porque eu tava me realizando, imagina. Eu dançando, entendi o que você falou também. Mas nessa época não tinha nada, a gente só... Só eram amigos? É, na verdade eu tava, tipo, achava lindo, falei, nossa. Mas eu tinha um namorado... Quem escolheu o... Foi, cara, foi o Agui, que era meu antigo produtor. Tá lá no céu olhando por mim. E o Agui, a gente não achava um menino. A gente queria de São Paulo pra não ter custo, né? Porque foi gravado em São Paulo. E eu tinha feito com Dado uma capa da Toda Team. No Rio de Janeiro. Aí falou, e aquele menino? Você se deu tão bem com ele? Aquele menino! Que é lindo, tá? Eu falei, ah, mas ele é do Rio, será que rola? Cara, que rolou, menino? Foi aquilo que... Porque depois do clipe a gente ficou mais amigo, a gente foi ficando amigo. Ele namorava alguém, eu namorava também. Uhum. Então a gente nem podia, mas obviamente já... Você sabe como é que é? Tem um negócio que... Mas, meu, mexia já, sabe? De alguma forma. Bem. E aí a vida quis... Né? Que é assim, né? Do nada agora se reencontro. Pois é. Mas depois a gente fala disso. Fala disso depois. Depois você me conta tudo, no off. Agora eu tenho um desafio pra você, tá? Meu senhor. Se você fosse lançar uma música, essa aqui inclusive, essa música. Como é que chama essa música? Amor Não Deixa. Amor Não Deixa. Se você fosse lançar Amor Não Deixa, aí como seria a dancinha pra você fazer ela bombar nas redes? Então, assim? Eu sou ruim disso. Você que é boa, você podia me ajudar. Eu? Como é que é? Porque essa dancinha de TikTok, deixa eu ver. A dança dela mesmo, que é... Não senti saudades de você e até... Ela é assim. Só que eu acho que isso aqui é meio TikTok. Não é? Eu tô viajando. Ou não? É. Não é? Não, ou não? Ó. Não senti saudades de você e até menti que quero te ver. Fingi que... Eu ficaria no repeat só. Ó, é a dança do... Então solta aqui, vamos soltar pra ver se encaixa. Não é a dança do povo? Solta pra gente. Ó. A dança do povo! Tem bastante braço, né? Tem bastante braço. Ó, eu adaptei o que era pra minha coluna doeu, não uma doidinha, porque eu fui fazer assim. Não aqueceu, não aqueceu. É, não aqueci. É assim, eu sou assim também. É. Vamos ver outra agora? Ai, senhor, vai fazer, você vai mandar fazer dancinha pra todas? Tá bom? Algumas? Algumas, tá. Solta pra gente. Metade de mim te ama e te adora. Tô pensando já. Metade de mim precisa ir embora. Estou com medo de ser. Olha, esse clipe tinha uns beijão. Eu adorei esse clipe, porque eu nunca tinha beijado em clipe. Eu nunca beijei. Aí eu aproveitei. Tava solteira? Aproveitei. Esse eu aproveitei na época. Bonita essa, ele é bonito esse menino. Quem é o boy do clipe? Oi? Quem é o boy do clipe? Não lembro o nome. Não lembra, né? Não lembro. Eu nunca beijei em clipe. Não lembro o nome dele. Eu não sei, eu sempre fiquei, ai, não... Ele era bem bonito. É de boa beijar em clipe? Então, eu tava saidinha na época, eu tava solteira. Hoje eu teria morrido, eu estaria morrendo de vergonha. É. Mas eu tava, acho que, querendo me vingar de um É, pode ser isso. É, eu acho que eu tava assim, ó. Então... Ah, é? Eu vou me vingar nesse clipe. Então vamos clipe, fazer a coreografia? Eu que tinha 7 modelos, pouca. Pra você beijar os 7? Não, não beijei nenhum. Mas era porque eles representavam cada um 7 pecados capitais. Mas era, chegava um mais lindo que o outro, eu fazia, meu senhor, me acuda. Socorro, Deus! Me acuda. Um depois, cheguei a namorar um pouquinho, um depois. Mas assim, eu aproveitava, adolescente, gente. Ah, viveu a vida, aproveitou. Adolescente. Só se vive uma vez. É. Eu saio em defesa. Eu sou uma mulher séria, de verdade.